I'll pull into pits. Okay. Are you guys keeping it here? Alcance o carro, dois. What do you mean? Why do you drop it in a second? What do you mean? Alright guys, welcome. Yeah. Thanks for coming out today. Really good crowd. Rolling starts. Depends on the track. Grid. Depends on the track. So that brings up the caution. But it's not much of a penalty. Keep in mind, you got cold tires, and it's a hotter track than qualifying. Be ready to brake, check up, long before you normally would. You might want to ease out and tuck in line and let things settle out a little bit. We got 40 minutes to race, so you'll have plenty of time. Thank you, Steve. Thank you for setting it up. You are the guy. Nice series. No problem. Everybody should have a relative up and keep in mind of where you are, who you're racing. If you have some fast guys coming back up through, not much sense racing them. Tuck in behind them and let them pull you up. Good luck, guys. Yeah, good luck. Do demo derby in the runoff area from turn one, but everybody needs to wait till the last car finishes. The time remaining will kick over to 5 minutes or 10 minutes, whatever it is, from zero. So we'll also let you know. Until that point, incidents count, so don't go banging everybody around. Podium, you have interviews on Discord with Apex. And other than that, again, thanks to everybody for supporting the league. It's nothing without you guys coming out every week. We got a really good one this time, so appreciate it. Have fun. Good luck. We'll see you on the other side. See you on the other side. Well, enjoy damage. Yeah, sorry. And I pulled out, but I don't think we made contact, but you suddenly got muito damaged. Bom. Perhaps while I'm with you. I don't know. I'll talk. It's only a bit of body work, I think. Okay. Just a pleasure. I think it's going to turn green mid-corner. Slung everybody down. Oh, never mind. Atenção, hein? Vai largar. Ok, o pace car entrou. Bandeira verde. Aqui, Zé. Na esquerda. Beleza, limpo na esquerda. Thank you. Well. Okay. F1 guys. I'm out. Oh, I have fast repair, okay. Ainda aí. Right. Ainda aí. Limpo. Tem carro na direita. Limpo. Got a lot of damage there, Bobby. I haven't noticed. Na direita. Fica na esquerda. Beleza, limpo na direita. Tem carro na sua esquerda. Beleza, limpo na esquerda. It's gonna be a procession, I can bet it.
Bobby, you need damage, guys. Belly. 2 minutos, 9.896. Na direita. Ainda aí, mantenha a tua linha. Beleza, limpo na direita. Na direita. Liberado na direita. Na esquerda, limpo. Carro na direita, mantenha a esquerda, ainda aí, mantenha a tua linha, beleza, limpo na direita. Let's catch those guys, Chris. Yes. Push, push. Na esquerda, mantenha a direita, ainda aí, mantenha a tua linha, limpo. Tem carro na direita, fica na esquerda, fica na esquerda. Limpo.
3.647. Carro na direita. Ainda aí. Ainda aí. Mantenha a tua linha. Limpo. Carro lento aí na frente, cuidado. Vai pela direita, vai pela esquerda. O próximo é o líder, vamos lá. Na esquerda. Limpo. Oh my fucking god. Yeah. Sorry guys. I really hope I'm gonna get on the stream. Yeah, we'll see. O líder tá entrando no box agora. 2 minutos. 2.662. Agora você tá em terceiro. Ainda aí, o próximo é o líder, vamos lá. Ainda aí, mantenha a tua linha. Liberou na esquerda. Pit window open. O próximo é o líder, vamos lá. Na esquerda. Hey. Let's not crash this group. Yeah. Você tá na direita, ok? I mean, I just need the pit if I'm gonna be winning. Lado a lado. Liberou na esquerda. Na esquerda. Mantenha a direita. I'm probably the fastest without the draft. What's left? 257 pitting out.
2 minutos, 2.86. Ok, você tá na liderança. Foco, foco, foco. Boa, bom trabalho, vamos lá. Foco no resultado. Na esquerda. Que fica sorte. Na direita. Fica na direita. Just pick someone. Ainda aí. Liberou na esquerda. That's smart, Antonio. Let's just stick back. Yeah. Save fuel because it's saying like 5 gallons worth of fuel. Uh huh. Right now. So, you can save to 4 would be good. O próximo é o líder, vamos lá, na direita. Oh, oh, oh. Na esquerda, lado a lado. Ainda aí, mantenha a tua linha. Liberou na esquerda. Na esquerda. Limpo. Halfway mark is coming up, but we might have an extra lap. Oh. What's happened with David? I don't know. Maybe he missed his breaking point? Yeah. I think he's gonna pit. Probably, yeah. No. No? No. Dois minutos, 3.237. Adivinha quem é o primeiro? Mais 5 voltas de combustível, ok? Na esquerda. Ainda aí, mantenha a tua linha. Limpo. Thank you.
5 gallons of fuel, maybe six. Six liters of fuel. Hmm. Because I need one that I need to actually do a fast lap up front. Bem-vindo. Tu e tu eu. Bem-vindo. Tem carro na direita. Fica na esquerda. Mantenha a esquerda. Você tá na esquerda, hein, Three White. Mantenha a tua linha. Yeah. Carro na direita, lado a lado. Ainda aí. Great. Limpo. I'm doing this to know how much fuel I'm going to use. Ainda aí, mantenha a tua linha. Ainda aí. Liberado na direita. Foi um acidente de grande lá para pé. Na esquerda. Fica na direita. Ainda aí, mantém a tua linha. I don't really care. Na esquerda, tem carro na sua esquerda. Ainda aí. Beleza, limpo na esquerda. Five liters. Seems like what we were gonna need. I can do three more laps with this fuel. Carro na direita, limpo.
O líder tá entrando no box agora. 2 minutos, 4.652. O próximo é o líder, vamos lá. Duas voltas de combustível. Prepara para entrar em breve. Cheers. Na direita. Beleza, limpo na direita. O líder tá entrando no box agora. Pit box at this lap. 2 minutos, 3.223. Você voltou à liderança, é isso aí. Boa, bom trabalho, vamos lá, foco no resultado. Good, we're gonna look at something by just yet. Thanks, Alex. Atenção, hein? Você só tem mais uma volta de combustível. Another TTV viewer. Bem-vindo. Box, box, box. Refuel 4.8 liters. Three, two, one. You like that? Sorry about that. Sorry. No problem. É isso aí, vai, vai! 38 seconds at pit box. You go out with 5.9 liters for 6.6 laps. Na esquerda. Thank you. Mantenha a direita.
Mantenha a direita limpo. Tem carro na direita. Beleza, limpo na direita. Thank you, Jeff. Did Arrow manage to save fuel? Five laps to go. 2 minutos 26.48. Tem carro na sua esquerda. Ainda aí. Limpo. Tem carro na direita, limpo. Tem carro na direita. Ainda aí, mantenha a tua linha. Liberado na direita. Thank you.
3.349. Go ahead, Florence. No, I'm good. Don't worry. There's no way that they can make it to the end of the race. They pitted on lap two. Oh, yeah, it's very strange. Two laps to go. 2 minutes, 3.6. I'm not gonna make it, I'm not sure. Oops. Oh! Yeah, it was scary. Michael Dobek almost lost it. I'm not going to see the behind me. Last lap. No fucking clue. How did he make it? Yeah. It's really a good question. 2 minutes, 3.216. Oh. What is that? Four wide? Tem carro na sua esquerda. Limpo.
Tem carro lento na direita. Oh, sorry, Kenneth. Come on, Kenneth. Sorry, buddy. No worries. Beleza, bandeira quadriculada. Acabou. Pode ir pro bote. Excelente.